Pronto, estávamos aqui esperando você. Então, um abraço libera? Ocitocina. Ocitocina, que é uma coisa que deixa a gente feliz. Ah, tão gostoso abraçar. E tem alguma coisa a ver com maracujá? Ou não? Não, não tem. Maracujá deixa a gente mais calminho, né? Tá. E é maracujá. E eu fiquei estudando maracujá por uns 3 meses. Bastante tempo, doutor Lee. Porque é muito fácil. Você fala maracujá. Aí as pessoas fazem o quê? Ah, a casca, eu tiro a parte e eu faço um doce, jogo num caldo de açúcar, faço. E aí, e polpa, faço o quê? Faço um suco. Mousse. Mousse. E mousse usa o quê? Mousse usa leite condensado. Creme de leite, faz, e tem pouca variação. Sim. Quanto muito, faço um molho de salada e, bom. É. É. E aí eu pensei, falei, bom, eu preciso inventar alguma coisa diferente. E aí me deu um trabalho, alguma coisa eu não consegui fazer. É mesmo, doutor? Ficou muito difícil, mas ao todo eu consegui várias receitas. Tá, mas pode falar, perdão, depois eu pergunto. Mas assim, tem receitas salgadas, doces, hoje eu resolvi fazer... Duas receitas doces, super fácil. Mas por que que você resolveu estudar o maracujá? É época do maracujá? É época de maracujá, maracujá tá com preço bom. E maracujá realmente é um grande desperdício. O pessoal pega um maracujá desse tamanho, corta no meio, só tira miolinho, joga tudo fora. Tá. E aí me incomoda muito. Tá. Então a gente vai fazer uma receita usando o maracujá na sua totalidade. Nós vamos fazer duas receitas. Ah, duas receitas. Ah, tá. Ah, lembra que na outra vez nós citamos uma ONG que usa frutas pois e tal? Tantas mensagens. A ONG se chama Fruta Imperfeita. Fruta Imperfeita. Lá deve ter várias opções de maracujá. Tem. Mais barato ainda. Mais barato ainda. Porque maracujá... Tá, é impressionante essa fruta. É muito, muito impressionante. Porque ela tem princípios ativos aqui dentro que são misteriosos, são muito bons. Tá. Vamos pra culinária? Vamos. Trocar o figurino, né? Vamos trocar o figurino. Ah. Hoje é maracujá, tô calminho. Ai, obrigada. É você trocando de figurino e eu na passarela. É a hora que a gente se diverte, né? É isso. Se diverte mais, porque aqui a gente se diverte o tempo todo, nossa, né, Lee? É uma delícia vir aqui. Tô tanta risada. Pronto. Pronto. Conseguiu colocar? Consegui. Duas receitas doces, doce salgada. O que a gente vai fazer? Duas receitas doces. Delícia. Vou dar os ingredientes, então. O primeiro doce, o que que é? Doce de maracujá. Não, doce, eu vou fazer tudo de uma vez, aí vocês vão ver como vira dois doces. Então eu vou dar os ingredientes, aí a gente acompanha, a gente vai na onda do Dr. Lee. É. Para esta culinária, você vai precisar de 3 maracujás firmes, 1 xícara de açúcar mascavo, 1/2 xícara de água, 2 ovos, 2 xícaras de leite, 2 colheres de sopa de amido de milho e açúcar ou adoçante em pó a gosto. Isso. Eu convidei a doutora Maitê para ir à mesa conosco. Ah, ótimo. E ela ótimo, aceitou. Ótimo, maravilha. Então, primeiro eu vou mostrar como é que a gente tira, a gente corta... eu esqueci de lavar a mão também. O que foi? Ah, filhinha. Filhinha igual a escola, né? Filhinha para lavar as mãos. Pode ser o maracujá assim ou como que chama? Murcho? Tanto faz? De preferência não, porque murcho, a parte branca já murchou. Ah, tá. Né? Então eu corto uma ponta e a outra ponta e eu corto no meio. Ai. Por quê? Por quê? Que eu pensei, ó, vai, tchá. Deixa eu ver. Ai, meu Deus. Ai, outro dia o André Rezende, segunda-feira. Nossa, olha, que lindo! Pois é. André Rezende trouxe jatobá. Jatobá? André Rezende é milagroso. É uma enciclopédia em pessoa. Bom, aí a gente tira polpa, certo? Certo. E aí polpa você faz suco, faz o que você quiser. E a gente tira essa parte aqui de dentro, que as pessoas não usam. Ah! Olha, sai inteiro. Sai inteiro. Isso aqui é riquíssimo.
riquíssima em fibras, que são absorvidas, tem vitamina, tem tudo. Tem... E aí a gente faz o quê? A gente corta. Vai usar essa película? Eu vou usar essa peluca, você corta e bota no meio. Hã? Você falou essa peluca. Essa peluca? Essa película. Essa película? É, você bota no meio do molho de salada, ninguém vai perceber e tá todo mundo comendo. E é cheio de fibras? Cheio de fibras, são fibras super fáceis de digerir. E aí é uma maravilha. Então isso a gente usa. Tá. Tá? Isso a gente usa. Agora, quando a gente... Aí a gente vai tirar a parte amarela. Descascar. Aí você descasca assim, dessa forma. Bem fininha para não perder a parte branca. Porque a parte branca é o que nos interessa. Parte branca é o que nos interessa. Eu perdi 3 meses, por quê? Vou te mostrar o que acontece. Quero ver. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui está a parte branca, amarela, certo? Eu torrei. Botei debaixo do sol. Peraí, deixa, ó. Torrei debaixo do sol e não fica bom. Não fica bom. Não fica bom. Aí eu coloquei na água para cozinhar. Não ficou bom. Aí eu triturei, ficou um horror. Só faltou colocar na máquina de lavar e passar ferro. O resto, tudo foi tentado. Tudo tentado. Tem gente que fala, ah, você tritura isso tudo e faz uma farinha. Mas só que não fica completamente triturado. Não é legal. Não é legal. Não é legal. Aí tem uma hora que a natureza faz isso, a gente não pode... Aceita. Aceita e pronto. Então, essa casca que a gente está tirando, até o momento, não achamos serventia. Não achamos serventia. Tá. Bom, agora que eu separei essa parte a gente vai, não vai precisar mais, vou botar para cá. Mas a parte branquinha a gente vai usar. Vai usar, eu vou mostrar. Tá. Eu já tenho cortado aqui. A parte branquinha. Parece um melão. Parece melão. Uma pera. Você quer esse melão? Eu quero provar. Um gosto esquisito, não tem gosto de nada. Um gosto esquisito. Não tem gosto de nada. Gosto de nada. Uhum. E o que a gente faz? Depois de cortado, deixa de molho na água por pelo menos 4 horas. Porque vai inchar. Água pura. Água pura. Isso aqui tá cheio de elastina. E algumas proteínas que são base para formar colágeno. Nossa, então dá para comer de pote. De pote, é para comer de pote. Isso aqui também, quando eu faço salgado, eu substituo a abobrinha. Oh, porque tem a textura boa, a textura lembra muito da abobrinha. E a hora que você faz tudo. Em vez de jogar fora, olha, isso aqui é de 3 maracujás. Tá. Certo? E aqui então, é a polpa. Aqui é a polpa. Então, nós vamos primeiro doce de casca. Doce de casca. É tão fácil que tem até vergonha. Não tenha. Não tenha vergonha, porque é fácil agora, mas você demorou 3 meses para descobrir. Eu levei. Bom, o que acontece? As pessoas falam assim, ah, você coloca casca e joga um caldo de açúcar e deixa... Não, comigo não é assim, não. Eu não gosto de açúcar branco. Tá. Então, açúcar mascavo. Aí, ó, coloquei aqui direto. Vai tudo junto, açúcar mascavo, misturo e deixo cozinhar. Só isso? Só isso. O ponto do jeito que eu quiser? Ponto do jeito que você quiser. De preferência, quando fica tudo escuro. Ó, tá vendo? Tô. Já tá atingindo, né? A casca. Já tá atingindo casca e o líquido da casca está dissolvendo... A própria açúcar mascavo. Tá, então peraí, eu deixo de molho pelo menos 4 horas, a casca descascada. Descascada. Picadinha, jogo fora essa água. Exatamente. Escorre bem, põe na panela com açúcar mascavo. Agora, tá vendo que tem líquido? Tô vendo. Se você achar que tá muito seco, coloca um pouquinho de água. Tá. Se não, deixa assim. Deve ficar meio geleia, deve ficar bem gostoso, hein, Lili? Não, fica diferente, você vai ver como fica. E açúcar mascavo casou com esse gosto. Tá, delícia. Tá? Então agora nós vamos esperar ferver e secar.
Essa é a primeira culinária? Essa é a primeira culinária. A segunda culinária é com a polpa? Segunda é com a polpa. Então me espere um segundinho? Perfeito. Olá, não vou deixar a Edeli esperando. Olha, o doce já tá ficando pronto? Tá um cheiro, um perfume gostoso? Pois é, tá ficando pronto. Perfume gostoso de açúcar mascavo? Isso, tá vendo que tá ficando seco? Sim. Então. Aí... Você chegou a pôr água ou não? Não, não coloquei água. Só não o próprio. Só o próprio água caldo. Do alimento. Tá. Aí ela. Ó, tá pronto isso. Tá pronto? Tá pronto. Tá pronto, ó. Nossa, eu vou ali. Te mostrar como é que é, como fica. Fica assim, ó. Ai, o que que me lembrou? Ó, vou mostrar assim, ó. Olha. Lembrou do... Não sei, lembrou um doce. Não sei se é aquele doce de... Vamos comer? Vamos comer. Eu, aquele doce... Ai, lembrou doce de mamão verde. Mamão verde, isso. Você vai ver, a consistência é quase parecida. É só isso. Que delícia. Que delícia, ali. E não é muito doce, porque é açúcar mascavo. Sabe aqueles doces que eles fazem no interior, que eu nunca fiz, que dá um trabalho danado, que acho que eles passam no cal, pra ficar a casquinha crocante e o miolo molinho? Parece. Parece, isso. Tem uma casquinha que é mais crocante, não é? Nossa, maravilhoso. Então. Pode levar esse pote. Esse pote... Primeira culinária feita. Tá feita. Agora, segunda. Todo mundo faz... Como é que fala? Todo mundo faz mousse de maracujá. Sim. Certo? Aí usa... Creme de leite condensado, bate tudo e pronto. Isso. Eu tenho horror disso, porque... Nossa, imagina calorias que tem isso. É. Né? Então, eu lembrei de uma técnica inglesa chamada custard. Tá? E faz mousse. Custard. É, não, ele faz um creme. Tá. Na verdade, originalmente, ele é creme que é feito de ovo batido com leite e vai engrossando no banho-maria. Tá. Tá? Ah, é um creme muito suave, muito gostoso. Muito suave, muito gostoso. Agora, como eu quero que ele fique azedo e eu não quero talhar, eu fiz eu descobri um truque que é colocar amido. Eu boto amido dentro do leite, certo? Eu faço quase que nem um mingau. E aí a gente coloca aqui, mistura. É um truquezinho de nada. De nada. Que de muda nada, tudo. Que muda tudo. Que não talha. Que não talha. É. E como sempre, quando eu uso ovo, eu dou uma coada. Sabe que eu comecei a fazer isso, Li? Por sugestão sua? Olha isso. Olha, essas partes é o que dá um gosto forte de ovo. Agora, só a gente ligar. Peraí. Ai, cadê? Ai. Nossa, ligar. Por que fez esse barulho? Você pôs um turbo ou não? Não, não pôs um turbo. E ele vai engrossar. Nossa, ali. E não vai talhar. Não vai talhar. A hora que você mistura com acidez do maracujá, não vai talhar. E esse é o adoçante? Esse é adoçante. Que adoçante que é esse mesmo? Esse adoçante é um adoçante que é feito da parte de açúcar, chama sucralose. Ah, tá. Por isso que ele é um pouquinho, parece que ele é um pouquinho mais espesso. É, mais espesso, é. Agora, ele vai ferver, aí a gente vai ter que esperar ele esfriar para poder misturar. E eu misturo açúcar ou adoçante quando estiver frio. Peraí, vai ferver. Que horas vai o maracujá? Maracujá vai a hora que esfriar. Ah, então, o maracujá e o açúcar ou o adoçante, os dois ingredientes vão depois que esfriar. Alguma explicação ou porque é assim que deu certo? Não, porque é assim. Eu tenho mais certeza do teor de açúcar, eu não uso a mais ou a menos. Tá. Tá? E aí, bom, isso aqui vai ferver, vai engrossar. Tá. Certo? Eu já tenho um aqui. Pronto. Um pronto. É um mingauzinho aqui, né? É um mingauzinho, é. Mingauzinho, mas ele tá sem doce, mas você vai ver que ele tem uma textura muito diferente do mingau comum.
É, não tem gosto de nada. É, mas não é um mingau, é, ele é mais firme, né? Mais firme, mas... Agora, eu vou usar... Aqui são polpas de três maracujás. Só? Só. Eu não vou usar ela todinha, porque é desnecessária. E outra metade eu uso para fazer suco, fazer molho. Ó, aqui, ó. Vai em natura, hein? Em natura. Porque o que acontece? Parece muito fácil, mas foi tudo estudado. É isso que eu acho que você fala. É muito simples. Sabe quando uma coisa... Igual charada? É. A hora que você descobre, você fala, mas é fácil. Isso, depois fácil, que descobre. Tô tirando tudo, hein, Lito? Tá tudo bom, bem? Tá. Ah, mas é fácil. Depois que descobre, é fácil. Eu preciso de mais maracujá. Você vai viajar ou vai ficar aqui no feriado, Lito? Eu vou ficar no feriado, vou ficar aqui. Eu não vou viajar, não. Deve, também não para de viajar, né? Eu fico em casa porque eu tenho tanta coisa pra fazer. É. É. Muita coisa. Depois eu tenho um casamento de filha de uma amiga minha que vai casar no dia 18, no meio do feriado. Tá. Só misturar aqui e eu vou adoçar. E já vai o adoçante. Vou colocar adoçante. Muito simples de fazer. É, muito simples de fazer. Chegar a esta receita é uma outra. É uma outra. E o que acontece? Fica sofisticado, né? É simples, mas fica sofisticado. É isso que a gente quer. Comer alimento na sua totalidade, mas de uma forma sofisticada. Vamos ver. O que não, você prova, não, você prova. Bom. Porque, né, agora é o toque do chefe. Tá delícia? Tá delícia, tá, você vai adorar. Tá, pronto, nós tá delícia. Tá gostoso, pronto. Então vamos fazer o seguinte, vou chamar todo mundo pra mesa, inclusive a doutora Maitê Pimentel. É. O Li já serviu todo mundo. É, eu servi todo mundo doce de casca. Agora eu vou retocar. Doce de casca. Olha. Oi, é lindo. Oi, Maitex. A apresentação é uma coisa... Ah, eu preciso da ficha da doutora Maitê, que a gente vai bater o papo na mesa e tal. Eu não dei os seus contatos. Olha, eu amo que as receitas ali são nada. As mais inusitadas e as mais gostosas, assim. Você vê, você se pergunta pronto, o que vou, é e quando você vê... Vou aproveitar e já vou dar o serviço da doutora Maitê. Doutora Maitê Pimentel é médica endocrinologista. Você encontra a doutora Maitê no site, que é endoc.com.br www.endoc.com.br. O Instagram da doutora Maitê, arroba Maitê _ endócrino. Maitê com T-H-E, Maitê _ endócrino. Você vai viajar de novo? Porque viaja para aprender as coisas e trazer pra gente, né? Fico é de olho. Você aproveita a viagem, já aprende e dá uma passeadinha, né? É, mas é sempre assim, médicos viajam dessa forma, ah, né? Ah, é, os médicos. As férias sempre são assim, não é? É congresso. Não vem, né? Você tava caçando Pokémon no Japão outro dia. Eu tava. Eu adoro. Como você descobriu? Faz tempo. Seu Instagram, ué. No arroba lab do Li. Eu já quase que matei já o de casca. Eu experimentei aquele pouquinho, achei tão gostoso. Agora vou no de... Como chama esse daqui mesmo? O creme? Eu não tenho nome pra ele. Não, só o creme em inglês, como chama? Custard. Tá muito bom esse creme. Então esse é custard, esse é casker. Rita, e é light. Eu tava de boca cheia. Fifita é light, feito com... Tá me chamando de acima do peso? Tá ensinando não, eu coisa? Sei que você... Sei nossa, que você tá muito cuidado. Nossa, que gostoso. E a sementinha explode. Ela explode, é. Aí eu adoro maracujá. É pra comer com semente. Tá incrível, Li. Obrigado. Parabéns, lindo. Feito com adoçante. Essa receita é super indicada para diabéticos, não? É, uma fruta que não aumenta a glicose muito. É. Muito bom. Mas esse daqui não, esse daqui com açúcar mascavo não é indicado para os diabéticos. Mas esse daqui é uma receita boa para os diabéticos. É, exatamente. Hoje é o dia mundial do diabetes. Ah, não sabia. É. Não, escuta, vocês que não deram as caras hoje aqui, o que tem para nos contar? Temos muitas coisas para contar. Ah. Já vamos começar então? Vai. Vamos começar falando da polêmica da semana, gente. Qual só se fala até agora no imbróglio, viu como eu sou chique, tô falando imbróglio. Se fala no imbróglio entre o Silvio Santos e a Cláudia Leite. Vocês lembram que no Teleton
Ele brincou com o vestido dela, disse que ficou animado com ela por causa disso. Ficou, a Cláudia ficou constrangida, ameaçou sair do palco. E até então estavam cobrando aí uma posição do Silvio Santos e das filhas. O SBT tá querendo promover um encontro entre a Cláudia Leite e o Silvio, mas a gente não sabe se vai acontecer ou não. Acho um pouco provável, uma vez que a Cláudia também tem contrato com a Globo lá por causa do The Voice Kids. Verdade. Só que a turma agora, além de tudo, tá cobrando as redes sociais das filhas dele. Da cobrando o quê, tia? Ah, cobrando que ele se posicione, que ele... Ah. Que ele peça desculpas, né? Pedindo assim que ele conceda essa, digamos, esse encontro, né, Pepi? Pois pra é. Eles poderem deixar tudo. As pessoas só querem que o Silvio Santos se desculpe com a Cláudia Leite. Não importa a sua opinião, se foi machista, se não foi machista e etc. E a gente sabe da história do Silvio Santos como comunicador, né? A gente sabe que essas coisas não se apagam, a história dele. O que importa é que, assim, ao meu ver, Fefito, pessoa física, a Cláudia ficou incomodada. Então, se a gente sabe que alguém ficou magoado, nada mais justo do que pedir desculpas. Vamos resolver assim da melhor maneira? Da mais fácil? Mas as filhas resolveram se manifestar assim, ó. Hoje a Daniela Beirute foi no Instagram, publicou um monte de fotos do Silvio em família e fez o desabafo seguinte, ó. Tenho escutado tanto absurdo esses dias e me pergunto, será que um homem íntegro, trabalhador, super pai, avô, bisavô, bom marido, colega de trabalho, comunicador de décadas e pessoa que sempre semeou o bem, assediaria mesmo uma mulher na frente de sua esposa e filhas ou estaria fazendo seu trabalho de apresentador brincando no palco com outra artista? Saudades da TV de antigamente, onde existia muita brincadeira e pouco constrangimento. A Silvia Bravanel comentou lá e comentou assim, ó: meu pai é exemplo de caráter, dignidade, hombridade, honestidade, responsabilidade, profissionalismo, respeito, principalmente ao próximo. Quem conhece ele sabe do que fala. Ele é um excelente esposo, pai, avô, bisavô, melhor ser humano. Então, para falar da honra dele, antes de mais nada, olhem a honra de vocês. Está mais na hora de não darmos mais moral para essa moça ou essa história. Já basta, essa moça, Cláudia Leite. Isso foi Silvia. Silvia Bravanel. Silvia. Saudades do tempo em que haviam seres humanos movidos a amor e respeito e não saíam por aí atacando uns aos outros por embalo a um segundo de fama. Vai passar. E o que continuar é legado que meu pai construiu até hoje com integridade e respeito. Ninguém está dizendo que o legado do Silvio Santos vai ser apagado, né? Mas muita gente está cobrando uma desculpa dele nesse caso. E sabe o que ele falou? Nada. Sai pra lá, sai pra lá. Ainda sobre o Silvio Santos? Não, vai falar o quê, né? É. Não vai nem se envolver, turma. É. Outra coisa, uma coisa que a gente pontuou ontem, a Cernida levantou isso muito bem colocado. Se ele também resolvesse fazer, é porque ele estava admitindo a culpa. E ele não viu... Ele, Messirvo, não viu... Não viu o problema. Não viu o problema nisso. Então é muito difícil, né, ele... Querer pedir desculpa de uma coisa que por não isso, é, vai ter. Por isso que eu falei, que pedir, não né? precisa nem necessariamente concordar se não sete, se não houve sete, se foi machista, não foi... Ela ficou triste. Pede desculpa pra quem ficou triste. Desculpa aí, eu não queria ter te magoado. Obrigado. É uma maneira mais fácil, né? Mas também ele não é obrigado a nada, ninguém é obrigado a nada nesse mundo. Ainda sobre o Silvio Santos, vocês verem o que é a vida, né? Pior timing do mundo. Ontem, a Fox anunciou que vai fazer uma série em duas temporadas sobre o Silvio Santos. Duas temporadas de 8 episódios de uma hora cada. Só que assim, anunciou no pior momento, no calor da história, que tá todo mundo... No olho do furacão, No olho do furacão. Silvio Santos, então, vai virar uma série de TV, vai ter uma série de TV sobre a história dele. Além disso, em janeiro, começa a rodar um filme em que o Rodrigo Faro vai ser o Silvio Santos. No ano que vem também vai ter um musical e tem um novo livro pra sair sobre o Silvio Santos. Ou seja... Vai ter overdose de Silvio Santos em 2019. E ainda tem Silvio Santos na Globo, porque o Daniel Boaventura vai ser ele na minissérie sobre a Hebe. Olha! E quem que vai fazer o Silvio Santos na Fox? Já não sabe, não? Decidiu ainda, decidiram agora o contrato. Difícil o contrato, achar, né? Pois é, vou ter que operar mais. Mas ó, Rodrigo Faro de um lado, Daniel Boaventura do outro, agora vão ter que pensar numa terceira opção. Pra viver o Silvio Santos. E quem vai fazer a Cláudia Leite? A Titi. Olha, espera aí, amor, tá escorrendo um veneninho aqui. É, brincadeira, né? Tá escorrendo um veneninho. Será que eles abordaram? Acho que não, nesse fato não, né? Ele teve que pedir autorização dele pra fazer peças, essas coisas? Normalmente deveria pedir, mas não pediram. Consideram não autorizados, mas também acham que o Silvio Santos não vai... brigar por isso. O filme é baseado numa biografia dele, num livro que já saiu, e o Silvio Santos não processou os autores do livro, então tá elas por elas nesse caso. Vai lá. É. Entendeu? Assim que funciona. Tá, meu bem. Deixa eu ver. Mas assim, ó, semana tá acabando, tem quase uma semana da história do Teleton, acho que a gente já discutiu a exaustão, né? Uhum. Vamos também
esperar, deixar a coisa andar, porque, enfim, a gente quer ver o Silvio Santos também, feliz, a Cláudia Leite feliz, eu quero ir no jogo das três pistas. Qual que a gente tinha anunciado também, Pepita? Ai, vocês falaram tanta coisa legal. É, deixa eu ver aqui o papel. A Nádia Pessoa. Ai, Nádia Pessoa, verdade. Que a Fazenda, na verdade, a turma tá levantando essa hipótese, que a Fazenda, na verdade, tem dois pesos e duas medidas. Sim. Por quê? Porque a Nádia Pessoa foi expulsa, né, Serlina? Foi. Como todos nós sabemos. Por agressão. Justamente, pelos pontapés do Kaique, que tá inclusive virou fazendeiro. Mas, pelas regras da Fazenda, pelas regras do reality, quem é expulso sai sem um tostão. Tem que devolver o cachê. Essa é a regra. Essa é a regra. Uau. Foi Mas, não o soube que jogar. Aconteceu, ela deu... Teve que devolver o dinheiro e não só isso, está sendo usada a exaustão lá na Record. A Record voltou atrás na decisão de fazer cumprir o contrato porque a Nádia rendeu a ela as maiores audiências desse ano. Recorde no Pochá, no Hoje em Dia, recorde na Fazenda. Então a Record resolveu manter o contrato dela porque se rompesse o contrato ou se não pagasse o cachê, ela estaria livre para negociar com outras emissoras. Pra manter esse chamariz de audiência. Porque até no programa do Bispo, aquele da madrugada, ela foi e foi bem de audiência. É verdade. Então a Nádia fica na Record. Ela foi lá? Ela foi citada, né? Como exemplo, é verdade. Comentar fazendo. É, foi. É, ela é. Passou lá também, tia. Ah, passou? Ela foi. Ah, perdão. Achei que ela tinha sido citada. E aí, a Nádia, então, agora fica na Record até janeiro. Ou seja, vai ter uma overdose, Nádia. Já vai ter Nádia no Domingo Show, no Domingo Espetacular, na final. Nádia e Silvio Santos. É. Perspectiva pra 2019, Nádia e Santos. É, Nádia. É até o primeiro semestre, com certeza. Isso. Depois que o contrato com a Record acabar, talvez tenha a Nádia no Silvio Santos. Ah, isso é verdade. E se bobear, vai ter o Silvio Santos na Fazenda. E o Mion nos pontinhos. E o Mion nos pontinhos. Pronto, aí já virou a miscelânea, né? A gente não serve na Fazenda? Só essa mesa. Só essa mesa que isso é possível. Imagina isso. Essa parte foi uma coisa nossa, né? Foi uma brincadeira nossa. E o Beto Barbosa? O Cibar lembrou dele? Sim, tá se gente, olha só. Né? O Beto Barbosa celebrou hoje, comemorou hoje, até salvei aqui no meu celular, que ele, às 8h30 de hoje... completa a última sessão de quimioterapia e vai ficar livre do câncer. Graças a Deus. Beto, ele fez de manhã? Hoje, 8h30 da noite agora. Vai fazer, 20h30. Então, vale a oração. Nossa torcida aqui é forte. Estamos mandando boas vibes, não é mesmo? Aqui no Mulheres, a gente torce muito por você. A gente já tá louco pra dançar a docica quando você se recuperar por completo. Ele até brincou que ele tá de óculos escuro na foto, porque ele tá meio inchadinho. E tem inchaço no olho também, por causa das medicações, mas que ele já tá voltando... o normal, já tô pensando em retomar a carreira. Então, 2019, vamos dançar a docica com o Beto Barbosa aqui no Mulheres? Sim, senhor! A docica, meu amor, a docica. Bom, turma, esse foi o noticiário de hoje. Mas nem anunciou o boletim. Extraordinário de hoje. Mais uma salva de palmas pro Lee. Obrigada, gente. Obrigada. Olha, eu fiquei guardando, porque eu comi o potinho todo. Ui! A mesa. Eu ouvi a mesa. Gente, a mesa. Meu Deus. Foi você? Fui eu, ai, meu pé. Graças a Deus. Graças a Deus. Não foi você, mesa. Fui eu, foi meu pé. A cerimônia do copo. Gente, mas se for a cerimônia do copo, qual deles, né, amor? Esse copo ia chegar e brindar. Fiquei guardando aqui pra não comer tudo, que eu comi o pote todo. Esse doce de casca de maracujá é maravilhoso. E quando tá assim, muito saboroso, quando tá maravilhoso, o que que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Gostoso esse doce. Obrigado. Mas eu vou comer mais. Enquanto a gente fala as coisas no Instagram, então eu vou comer mais. O nosso Dr. Li está no Instagram como @LabdoLi, Facebook LabdoLi, Li é L-E-E. Isso. Quer falar alguma coisa? Pode mandar foto, quero história. Eu preciso mandar beijos, porque tem uma lista imensa de pessoas. E ó, beijos para todos vocês, todas as minhas seguidoras, seguidores do Instagram. Muito obrigado. Você gosta que te sigam? Eu gosto que me sigam, eu converso, faço tricô, crochê. Gosta tudo. Que dá abraço quando encontra, tudo isso. Ah, eu adoro. Vamos numa sequência rapidinha de vídeos com a hashtag mais um pedaço? Mais um pedaço, vamos ver. É, que legal.
Quando tá muito gostoso que a gente fala, mais pedaço, mais pedaço. Mais pedaço, mais pedaço. Ah, oi, botar a boquinha. Mais pedaço, mais pedaço. Bem pra você também. Né? Mais um. Mais pedaço, mais pedaço. Catarina, quando tá tudo muito gostoso, como que Catarina, faz? Catarina. Mais um pedaço? Mais um pedaço. Agora. Mais um coraçãozinho. Quadrado vai estar certo. É que coração de criança é enorme, né? É. Eles fazem bem grande, é bem coisa mais fofa, Catarina. Mais um. E o Baratinho. Quando tá bom, a gente faz mais um pedaço. Mais um pedaço. Tá bom. Algo me diz que foi a avó que estava gravando. Amo essas crianças fazendo mais um pedaço, mais um pedaço. Acho que tem mais um vídeo. É. Olha que bonito. E quando tá muito bom, o que a gente faz? É mais um pedaço? Mais um pedaço. Ai, que fofo. Nossa, que crespa mais linda, com os cachos poderosos, charmosa. Quem quiser achar a tia e o Fefito, faz como? Meus cachos não são poderosos, mas eu sou tão gatinho quanto. Vai lá no arroba Fefito, no Twitter e no Instagram. Fefito com F, não é com P, como certas pessoas falam. Me ouve no Morning Show, todo dia, às 10 horas da manhã, lá na Jovem Pan. E lê também meu blog, jp.com.br/Fefito. Arroba Fefito. Beijo. Bom feriado. Me segue lá, faz favor, no arroba Garrando Amizade. Lembrando, dia 17 agora, estarei em Poços de Caldas, lá do Hotel Fazenda. E dia 25 em Cosmópolis. Beijo, turma. Você me encontra no Instagram, no Volpato _ Regina. Meu canal no YouTube é youtube.com/Regina Volpato Oficial. E no Facebook eu estou como Regina Volpato. Sexta-feira vocês ficam com a agradabilíssima companhia da nossa colega Regiane Tápias. Eu volto ao vivo na próxima quarta-feira. Excelente final de semana. Muitíssimo obrigada pela companhia e até lá.